In this module, you'll learn domestic animals. Cão, gato, sapo, cobra, aranha, peixe, pássaro, formiga. Dog, cão, cão, cão. Cat, gato, gato, gato. Frog, sapo, sapo, sapo. Snake, cobra, cobra, cobra. Spider, aranha, aranha, aranha. Fish, peixe, peixe, peixe. Bird, pássaro, pássaro, pássaro. Ant, formiga, formiga, formiga. Please subscribe to Dialect 101 channel and visit www.dialect101.com, the easiest way to learn languages.